Nossa, que horrível que ficou, meu Deus! Olha isso! Credo, Foi mano! engraçado pra Tuquinho. Olha essa porra aqui. E falei, rapaziada, que eu tinha trazendo mais vídeo pra vocês. E dessa vez aqui trazendo mais um react. Hoje reagi ao vídeo O Chão é Lava na Casa dos YouTubers, do Circásio. Eu assisti só um vídeo dessa brincadeira aí, eu entendi um pouco já, então vamos ver como que vai funcionar na casa dos YouTubers. Vamos assistir o vídeo inteiro aqui no final de conversa sobre ele e tudo mais. Não esquece de seguir as redes sociais, tudo na descrição, tem o Snap, o Twitter, o Instagram. Segue aí e vamos ver o vídeo aqui então. Vamos ver aqui então. Gol. Ei, tu! Sim, tu! Estás a ver o vídeo Eu? no PC? Ou estás a ver o vídeo no telemóvel? Não interessa, PC. fica atento! O chão é lava! 5, 4, olha que se não deixares tocar o chão vais morrer! 3, 2, 1. Eu sei que alguns de vocês saíram do chão, os outros não. Então quer dizer que vocês preferem morrer, né? Não, Ganhei, tá-se parça! bem, tá-se bem, tá-se bem. Pois, pessoal, sou Circásio! E como vocês puderam reparar no título e a brincadeira que fizemos agora, hoje estamos aqui para brincar. O chão é lava! Ganhei, E aquilo que eu já ganhei, tinha já. pensado é o seguinte, pessoal. Hoje quase todos em casa estão a fazer vídeos. O Dark está a fazer vídeo, o Ant está a fazer vídeo, o Pim Caramba. está a fazer vídeo, eu estou a fazer vídeo. E aquilo que eu pensei foi: e se eu fosse atrás de cada um deles e lhes dissesse: o chão é lava! Eu acho que ia ser bem engraçado. Ainda mais porque Yeah. muito provavelmente vou interromper alguns dos vídeos para lhes dizer: o chão é lava! Bora lá, pessoal, venham comigo. Nossa, cabelo do Circásio. Do Pessoal, Casta isto da sou o hora, futuro depois de ter acabado o vídeo. Só que eu vou-vos interromper antes de começar o vídeo. Porquê que eu vos estou a interromper? Porque eu preciso da vossa ajuda. Se vocês gostam do chão em lava e querem ver muitos vídeos do chão em lava aqui no canal, não se esqueçam de deixar o vosso like. Vamos bater uma meta de 150 mil likes neste vídeo, que eu sei que nós conseguimos. Só vai, Bateu, deixam a acabou de página, bater. like, deixaram? Já tá? Pronto, agora voltem com o meu eu do passado. Vamos lá. Nossa, os caras comendo, que dó, Pessoal, eles estão a comer. Que dó, mano. O chão é lava! 5, 4, 3, 2, 1. Todo mundo subiu na cadeira, no sofá. Nossa, mano, tem que fazer isso, mano. Olha aqui, deixei queimar. Caraca! Já podemos comer. Podem, vamos lá. Só o caso com essas brincadeiras. Estão a ver, pessoal, toda a gente adere. Pegar distraído é melhor, mano. Podem estar a fazer qualquer cena, até a cagar. O pessoal vai lá e sobe em cima da sanita. A cagar é só assim, mas já está. E há, por acaso. Mas olha, o chão é lava! É só levantar o pé, gente, não 4, precisa sair. 3, 2, 1. Ah, mas não. Não Olha o pode. Pi, mano. Ah, o Pi. Olha o Pi, mano. Ah, o Pi mais inteligente lá. Essa força. O Bobo já mudou. Vá, pronto, já acabou. Vá, tchau, tchau. Ah, quando quase bate a cabeça. Tchau, tchau. Ele vai voltar depois. Eu vou morrer com esse lixo. Pera, ele falou que voltou do futuro no início do vídeo, né? Pessoal, o e com o cabelo tomar banho molhado, aqui então dentro do provavelmente quarto eles vão do cair na água. Eu vou gritar. Se ele não ouvir, ele vai morrer. Oi, oh, tomou banho, o chão é lava! 5, 4, 3, 2, 1. Bem podre. Esse é bem podre, esse não gosta de participar nas coisas, não é bem podre. Ainda. Olha aí, pô. What the fuck? O chão é lava! O chão é lava! 5, 4, 3, 2, 1. Caralho, mano, Dark é do FBI, tio. Ai, eu tô na cama. Mortalzão do cara. Alive! É live? Aí, outra vez. Eu esqueci-me. Caralho, já passou? Estragou o chinelo. Estragou o chinelo. Ei, vem porra, nossa. Ah, não, não estourou, não. Só saiu. Nossa, brutal, né? Que é isso, já? Pra te escutar? Fica susto, puto. Vá, pronto. Vou te deixar gravar. Tchau, tchau. Vá, tchau. Roda. O chão é lava. É. Sério? Ainda bem que tem a cama ali do lado. Tchau. E se Dodge tivesse tudo lá fora e ele falasse isso, né? O que os caras iam fazer, mano? Já tá, tô salvo. Ah, mano, tô com fome. Fiquei muito cansado da última mal. Partida do chão, é lá. Tive que ir comer. Sim, eu quando o jogo fico cansado virou. Eu vou comer. Mas que não sei se tinham reparado, mas eu sou gordo, então já. Esta porra tá bem gostosa! Bom, pessoal, é o seguinte, o pessoal ainda está a comer lá em baixo, então eu vou esperar um bocadinho só, até eles acabarem de comer e irem para os quartos, etc, para ir lá chateá-los outra vez. O Ant disse que ia gravar agora, então eu vou esperar para aí uns 10 minutinhos e eu vou lá ao quarto dele fazer-lhe o chão em lava.
Nossa, ó o mítico. Pronto, pessoal, eu já comi e acho que já passaram 10 minutos. Então eu acho que eu vou para o quarto do Ant agora. O que que come ouvindo o funk DJ mítico? O céu é lava! 5, 4, na hora que ele começou a iniciar o vídeo. Perdeu não, hein? Quem mais que um dedo, vai? Quem mais que um dedo? E o pé, e o pé? Não, não vem que o chão é lá no patinho também, ó. Não, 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 pera. Pronto, já tá. Já não queima agora? Não, já não queima, já não queima. Já acabou, já. Já, já passou, já passou. Pronto. Já não queima. O chão é lava! Eu sabia que ele ia falar. Eu não sei de onde que tiraram essa brincadeira, deve ser antiga, né? Pronto, mas eu acho começou que a vir por YouTube agora. Cássio, alavechão! Alavechão? Como assim alavechão? Alavechão. Olha, mas eu digo-te uma coisa. Dai, que é mais retardado. O chão é lava! What the fuck? Ô, louco! Olha, também era para ti, o chão é lava. Ok, pessoal, agora estamos aqui no jardim, está ali atrás o Nuno, e está ali o Pi, por ali, está aqui o Window, e nós vamos jogar os quatro ao chão em lava. Vamos ver quem é que consegue pensar em 5 segundos em alguma coisa para subir. Será que alguém vai agarrar lá em cima ali? Obviamente não vamos fazer o chão em lava os quatro ao mesmo tempo, vai ser por ordem. Pi, és tu o primeiro. Eu? Já, és tu o primeiro, vai. 3, 2, 1, o chão em lava. 5, 4, 3... 2! Ah, tem esse cadeirinho. Ai, ai! Ai, ai! Olha, mano, o Pi é doente, velho! O vidro, mano! Salvaste! Pi, é sério! Mano, o Pi é muito doente! Caí na lava! Que chão é lava, pô! Caí na lava! Tu caíste na lava? Tu caíste num pedregulho que estava dentro da lava, pô! Joga nessa! Oh, chão é lava! Ah, não! Ah, mano, não! Filha da mãe, meu! Filha da mãe, mano! Sobe na cadeirinha! Ainda bem que tem essa mesa aí, né? O Pi morreu, mano! Filha da mãe! Pronto, só. O Pi morreu há bocadinho. Então, ele a primeira já morreu, já está eliminado. Agora só sobra eu, o Window, o Nuno e o Dark. Eu entrei agora. O Dark entrou todo, né? Entraste agora e vais ser eliminado já agora. Sai lá! 5, 4, 3, 2, 1... Ai, que... Mentira! Esperto, mano. esperto. Mentira, tu não fizeste isso. Eu não toco. Essa tartaruga. Tu não fizeste isso, mano. Nuno, o chão é lava. 5, 4, 3, ah, sem essa cadeirinha aí. 1. Ô, louco, ó, mandou um assim. Já fez, é, na cadeira não pode fazer no mesmo lugar, né? O chão é melhor. É lava. 5, 4, 3, 2, 1. Ah, morreu, morreu. Morreste, puto! Morreste, lindo! Vou-te lixar, vou-te lixar! Todo o chão é lava, menos a piscina! É tudo lava, menos a piscina! É tudo lava! 5, 4, isso é lava! Isso é lava! 3, 2, segura lá! Caso perdeste, eu disse que tudo é lava, menos a piscina! Vão ter que pular a piscina, estava molhado! Pô! Estás melhor, puto. Caralho, headshot. O chão era mesmo lava. O chão é lava, puto. 5, 4, 3, 2, 1. Pronto, está fixe. A Dark. O chão é lava. Esse Dark é mais parar em pedra. O chão é lava e não podes repetir. 5, 4, 3, 2. Nossa, onde que foi? What the fuck? Como é que tu te lembraste disso, mano? É um vaso? Caraca, foi esperto, foi esperto. Nuno, sabes o que é que eu te digo? Que, meu Deus? Chão é lava, caso. Ah, filha da mãe. Chão é lava. 5, 4, 3, 2, 1. Falei que ia pular lá na piscina? Agora foi. Pelo menos não perdeu. Agora foi. Window, chão é lava. 3, 4, 5, 1, 2. Boa, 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 boa. Nossa, você sabe. 3, 4, 1, 5,
2. Nossa, que contagem é essa, The Dark? 5, 4, 5, 2, 4, 3, 2, 1, esse já foi usado. Esse já foi usado. Não, que tu morreste. O quê? É verdade, é verdade. Casa João Elão, André! 1, 2, 3, 4, 5. Nossa, mano, mas já tá quente essa resposta. Vai pra ninguém, não dá! 1, 2, 3, 4. Sobe no pi! Sobe no pi! Foda-se, meu Deus, que assim tá bravo! Nono, nós os dois. Todo o chão é lava menos a piscina! Aí não, puto! Ai não, puto! 4, 3, vai ter que pular! 2, 1. Window! Todo show é lava! Tá calor menos em Portugal agora, né? 3! Tá bom ficar com você. 1! Boa! Boa! Não, não, tu ganhaste o prémio de inteligência. Não, foi o prémio de inteligência. O Window acabou com os caras. Não me abraça! Bom, pessoal, este foi o nosso desafio do show é lava. Então vocês tenham divertido. Espera aí, Cássio, deixa-me só fazer uma coisa. Sai lá daí. Sai. Pronto, era só isso. Bem podre, pô! Espero então que vocês tenham divertido e tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso like. Partilhem este vídeo por todas as vossas redes sociais. Twitter, Instagram, Facebook. Mano, a sério, muito fixe. Eu quero voltar a repetir o chão é lava. Mas isso só vai acontecer se vocês deixarem mesmo o vosso like e atingirmos a meta de 150 mil likes neste vídeo. Espero então mais uma vez que vocês tenham gostado e até a próxima. Fiquem bem. O chão é lava, casa. Ih, perdeu. 2, 3, vai partir. Nossa, vai quebrar. Nossa, achei que ia quebrar a cadeira. Nossa, achei que ia quebrar a mesinha lá. Bom, galera, esse aqui foi o react do vídeo. O chão é lava na casa dos youtubers do Circásio. Bora falar um pouco sobre o vídeo. Primeiro, deixa eu ver se meu irmão sabe dessa brincadeira. Vem cá com o celular rapidinho. Vamos ver. Ô, Matheus, você sabe qual que é a brincadeira do chão é lava? O quê? Chão é lava? Sai pulando. Não, não pode ficar no chão dentro de 5 segundos. O chão é lava. Não pode ficar no chão dentro de 5 segundos. Vamos ver se... Ah, filha da puta, ele sabe. É só pra ver, meu, se você sabia. Eu acho que essa brincadeira é antiga, né? Parece que eu já brinquei com isso, não sei. Mas só agora, do nada, mano, começou a vir pro YouTube e muitos canais estão fazendo. Eu vi já do Vilhena, né, fazendo. E o Afrin também fez ali, eu tava aparecendo recomendados. E, cara, é engraçado. Dependendo do local que você gravar, é engraçado pra caramba você ver o cara arranjando um jeito de... tentar sair do chão, sabe? É engraçado. Mas depende do local, né? Isso aí que pegar a pessoa distraída. Tipo, com o meu irmão ali. Foi em casa, eu acho que é mais fácil. Mas ali fora, eles tudo ali fora, foi engraçado. Tentando achar um lugar e o caso se prendendo na sacada. Foi muito fixe. Eu quero ver ainda do Afrin ali, que parece que o do Afrin tá da hora, o chão é lava, né? Eu vou assistir também. Eu não sei, cara, eu não sei de onde que apareceu essa brincadeira. O YouTube é engraçado, né? Do nada aparece umas brincadeiras, né? Do nada. Mas é engraçado, eu não tô falando mal, tá? Eu curti, eu achei legal até essa brincadeira. Você dá muita risada do pessoal se matando, né? Pra tentar sair do chão, né? E ó, uma curiosidade aqui pra vocês sobre a lava. Cientistas falaram que a gente só pode comer lava uma vez na vida, sabe? Só uma vez. Porque aí depois você morre. Eu tô com umas piadas bem ruins, né? Falei isso num vídeo há uns tempos atrás e a galera comentou: nossa, pode comer uma vez, X? É verdade? Você pode comer lava uma vez? Tipo... galera, você morre, parça. a maioria dos comentários, a galera falando onde tava, né? No começo do vídeo. Eu tava na cadeira, eu tava no sofá. A maioria dos comentários que tá aqui de início são esses, né? Bom, galera, espero que vocês tenham gostado desse react. Meu celular já tem a memória, precisei trocar pra memória do celular, né? Tava no cartão. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreve no canal se não for inscrito. Tamo quase chegando a 100k, mano. Parece que é agora que tudo começa a ficar mais devagar, sabe? Tudo começa a demorar mais. Um minuto que se passava agora parece que passa uma hora, sabe? Tipo, a gente falta 3 mil inscritos, mano. Mas parece que agora demora, sabe? Tá demorando muito, sabe? E é legal porque, mano, sei lá, foi muito difícil tá chegando nessa marca. Então, vamos com calma, né? Vamos com calma, mas ajuda aí, se inscreve no canal, deixa seu like, segue as redes sociais, tudo na descrição, Snap, Twitter, Instagram. E até o próximo vídeo. Tchau. Show é lava, hein? 5, 4. Eu sei que eu tô falando isso aqui, ninguém se mexeu, né? No celular, eu no computador, sei lá. Falou.